pessoal, tudo bem com vocês, pessoal? Hoje eu estou muito feliz que choveu aqui, pessoal. Chegou a chuva aqui para nós, graças a Deus. Vocês viram que eu vim, estou aqui na casa da minha mãezinha, vim para aqui cedinho para limpar a casa para ela. Que sujou bastante as casas com vento, né? Não foi um vento muito forte, mas que deu para sujar. Mostrei para vocês os passarinhozinhos tomando banho, pessoal, no pocinho d'água, no meio da estrada, bem cedinho, para vocês verem como é que até os pássaros ficam alegres quando vem a chuva, né? Aqui no sítio, pessoal, a chuva para gente é muito bom, pessoal. É uma coisa muito boa quando vem a chuva para gente, porque a gente precisa, necessita muito da chuva, por causa das plantações, os animais. A gente precisa da água do rio, né? Para tudo. Então é uma benção de Deus quando chove, pessoal. Tava com muito tempo que não chovia e deu essa chuva abençoada. Não foi muito grossa. Não mostrei para vocês porque foi ontem à noite. Mas foi uma maravilha de Deus. Estou muito feliz, pessoal. Muito feliz mesmo. Parece que lava assim o mundo, ó, igual a gente lava uma casa. Deixei a casa de minha mãe toda limpinha. Não mostrei para vocês, porque vou limpar a minha agora com vocês. Não dava tempo, né? Mostrar as duas. E vamos lá comigo. Se inscreve aí que ainda não tá inscrito. Deixa o seu like e vamos pro vídeo, pessoal. Vamos limpar a casa comigo. Thank you.
já varri tudo a casa, já tava muito suja, né? Com muito cisco, muita terra. Já limpei tudo, né? Os móveis, como vocês viram. Já arrumei as camas, os quartos, organizei tudo. Agora só falta eu limpar o chão, pessoal. Vamos comigo.
Olha aí, pessoal, já terminei de limpar toda a minha casa, já tá tudo limpinha, tudo organizada. Agora, com fé em Deus, vai ficar limpinha, né, pessoal? Porque choveu e não tem poeira. Liguei a luz para poder iluminar um pouco para vocês ver, porque o tempo tá nublado, não dá para ver direito, né? Aí eu preciso ligar a luz. Minha sala é um pouco escura. Tudo limpinho, tudo cheiroso, graças a Deus. O que tinha de tirar para lavar, eu tirei. Tirei os forros do sofá, né, para lavar, tava precisando. E tirei os paninhos também ali da cozinha, como vocês viram. Limpei até a minha plantinha, ó. Como é que ficou bonitinha, brilhosa, pessoal. Tá cheio de poeira também. Pessoal, eu terminei de limpar a casa, agora fui tomar um banho, pessoal. Pensa em um calor que tava aqui hoje. Uma quentura medonha, pessoal. Choveu, né? Mas o calor tá aí, muito calor mesmo. E lavei meu cabelo. Muita quentura, né? A gente não consegue tomar um banho e não lavar o cabelo, né, pessoal? Agora eu vou pentear meu cabelo. Tá bem de tardezinha. Cabelo não embaraça, bem molinho pra pentear, ó. Agora tá fresquinho. Tô penteando aqui na arinha do fundo aqui, pessoal, ó. Na varandinha aqui do fundo. É muito fresquinho aqui na lavanderia. Agora tá gostoso. Tomei banho, refresquei. Foi bem cansativo. Limpar a casa de minha mãe, limpar a minha, tudo no mesmo dia. Porque eu aproveitei, né, que choveu, bateu a poeira das estradas, do terreiro. Aí eu limpei tudo, vai ficar tudo limpinho. Não choveu muito, né, pessoal? Mas graças a Deus, a chuva que deu, a gente agradece muito a Deus pela chuva, que foi uma bênção de Deus, né? Não deu para poder chegar no rio ainda. Porque para chegar no rio tem que chover bem, bastante, né? Tem que ser chuva grossa. Não encheu o tanque também. O tanque também tá seco. Mas molhou a terra. Importante que molhou a terra. É, limpou os terreiros, né? A poeirona que tava entrando para dentro de casa. Eu acabei de limpar a casa, mas tá tudo limpinha. E se tivesse aí, ó. Tivesse seco, né? Sem chover, tá? Pensa aí, já tava tudo sujo de novo. Então, pessoal, vou ficando por aqui com vocês hoje. Fica todos com Deus e até um próximo vídeo, pessoal. Deus abençoe a todos vocês que me acompanhou, que deixou seu like aí. Muito obrigada. E fica com Deus, pessoal. Tchau, tchau.